típica doce. Essa é a nossa vista nesses dias de carnaval. E aí, amigas, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Então, como eu já comentei com vocês em outros vlogs, estamos numa mini viagem agora pra aproveitar os dias do carnaval, porque nem o Vinícius, a gente tá na vibe de bloquinho ou da farra toda que fica lá na Grande São Paulo. Então assim, a gente resolveu pegar uma pousada no interior de São Paulo, a gente tá em Piedade. E aí a gente pegou uma pousada assim, bem natureza, pra gente relaxar, descansar. Tem várias atividades aqui, inclusive, e também tem as refeições inclusas. Então assim, pra gente não se preocupar com esse tipo de coisa e poder descansar, relaxar e tal. A gente chegou ontem à noite, o quarto já tá todo bagunçado. Então assim, vou esperar arrumarem pra mostrar pra vocês bonitinho. E aí agora já é o café da manhã. A gente vai tomar café da manhã e aí tem toda uma programação do dia. E a primeira coisa é uma trilha. Então a gente vai na trilha e aí eu vou mostrando pra vocês. Tô super animada. Então bora lá com a gente ver esses dias aqui. Não sei se dá pra ouvir, vou mostrar aqui também pra vocês. Tô super animada porque a vista já aqui na frente do nosso chalé, tem vários chalés aqui, a vista é incrível. Ah, com certeza, todo mundo. Sim. Vou da minha tia. Ele é igual não? Colocamos o tênis para fazer a trilha. Agora vamos lá. Ai, que dificuldade para fechar uma porta. Gravação do vlog dentro do vlog. Agora a gente vai entrar numa parte que é bem mato. Bastante mato, tem que prestar atenção. Dá ver. Não tá cuidado aí. É de lado. Fizemos uma hora de trilha, eu acho. Chegamos aqui em cima do morro. Muito legal, só cometemos um erro. Não trouxemos água. E agora só vai ter água quando a gente descer, o moço falou. E aí a trilha aqui é guiada, mas que, pelo que ele falou, depois a gente pode vir, né, sozinhos, pelo que ele falou. E é isso, tá bem calor. Mamona? Não, mamona é menor. Vou uma mamona maior. É. Se eu morrer, você cuida. Nem sabe o que é. Se é venenoso, nem até aqui. Se alguém sabe o nome do que é, eu acho que é mamona. Coloca aí nos comentários. Fizemos a trilha. Agora estamos aqui onde tem uma fazendinha. Tem alguns animais, vou mostrar pra vocês. Tô com bastante sede. Porque a gente não trouxe água. Erro fatal. Não tem comida, mano. Ele viu que ele olhou e desistiu já. Não tem comida. Não tem comida aqui. Nossa, que bravo.
Acho que eles estão filmando. Obrigada. Isabela falou que se tiver 50 likes, ela vai se jogar na água. É o desafio. Eu volto aqui e me jogo no ar. Não, agora já. Vai lá, 1, 2, 3 e... Ué, mas é 50 likes. É pro futuro. Amigas, vou mostrar o quarto pra vocês rapidinho antes da gente almoçar. Então, tem vários chalés aqui. Esse é o nosso. Tem lugarzinho ali pra pendurar roupa. Tem rede. Tem cadeira aqui também. Aqui dentro não é muito claro a luz, mas vou mostrar pra vocês, ó. Aqui tem um espelho. Aí aqui tem a cama de casal. E aí colocaram a gente num quarto que tem outras camas de solteiro, ó. Tem mais duas camas. Então, assim, o Vinícius tava deitado aqui pra pegar o arzinho da janela. Ali a gente colocou as malas. Tem uma mesa, que a gente já encheu de coisa também, né? Deixamos os tênis por aqui. Tapete, ó, tem lugarzinho do lado da cama, os dois com tomada e um abajur. Gente, essa cama é muito confortável, travesseiro, tudo. Aí aqui a gente também tem um armário, tipo guarda-roupa, né, que a gente já colocou algumas coisas. Tem um frigobar, e aí o que consome do frigobar, depois a gente tem que acertar a conta, né, antes de sair. E aí aqui tem um banheiro, que eu achei o espaço dele muito bom. Aí aqui tem... mais um espelho. Aqui dentro vieram algumas coisas aqui, ó, da pousada. Tem condicionador, shampoo, sabonete. Aí aqui dentro tem o lugar para pendurar as toalhas. Ali já estão meus produtinhos. E tem uma ducha. Ontem eu tomei um banho tão quentinho, muito boa. Agora é a hora do café da tarde. Pink lemonade. E tem algumas coisinhas. Parece um repeteco do café da manhã, né, ó. Olha só o que tem aqui também. Um trailer. Eu não sabia. A gente viu agora. Eu acho que eu só vi no Instagram deles uma foto, mas eu não imaginei que era aqui. Tipo, os chalés estão ali em cima, ó. E o trailer já tá aqui. Eu não sei se dorme dentro dele. Como é que faz pra alugar? Vai lá, cara, pulei. Tem um monte de coelhinho aqui, agora dá pra ver, ó. Nossa, esse daqui acho que é filhotinho. Ai, é trancado aqui, não tô vendo. Olha só o que achamos, tem um barco aqui parado. E o Vinícius viu que tem ovos ali. E acho que achamos a mãe. Ou o pai. Acho que deve ser a mãe, ó. Olha. É a mãe, né? Deixa eu aparecer a conta do fogo! Aí, o bicho não vai cair, louco!
Do nada, a gente aqui tirando foto. E o Vinícius pegando goiaba da árvore. Aqui meu macaco aqui. Aqui tem uns chalés bem bonitos. E tem esse trailer, que eu mostrei pra vocês já, né? E aí a gente veio tirar foto aqui na frente dele, que é bem bonito. O Vinícius foi pegar água ali pra gente. E agora a gente vai pro passeio de cavalos. Tem toda uma programação aqui, né? E aí agora tá no horário do passeio de cavalo. Termina meio de meio, aí começa o almoço. Aí estamos indo pra lá, aproveitando pra mostrar aqui o lago das carpas, que eu acho que eu não mostrei ainda, né? Essa é uma carpa grande, ela é bonitinha. Bonitinhas, né? Que ele tem o olho mais pra fora, né? Esse pretinho. Uhum. Mas aqui é bem bonito, né? Uhum. Tipo, a estrutura e tal, ó. Aqui tem mais chalés. E ali é onde o Vini pegou a água agora. Ali é o restaurante, onde a gente faz as refeições. E ali é a recepção. Inclusive, tá saindo fumaça ali, porque estão fazendo o almoço, né? E o fogão aqui eu montei pra vocês, né? A lenha. Ai, tô animada pra andar de cavalo. Coloquei até o tênis de novo, já troquei de roupa. Tirei foto lá no trailer que eu mostrei pra vocês. Aí eu coloquei um vestido, a gente gravou um videozinho, que eu vou postar lá também no Instagram. E aí troquei de roupa agora, coloquei até o mesmo macaquinho que eu tava ontem na trilha. Coloquei de novo pra andar de cavalo, coloquei o tênis e tô ansiosa. Estamos explorando aqui, e aqui tem também um salão de jogos, com vários jogos assim de mesa, ó. Tem até alguns brinquedos de criança também ali atrás. Bem legal, né? Nossa, que silêncio, eu já ia estar gritando. Teremos coragem. E uma cartela cheia. É, fica linda a noite. Eu falo que a gente somos dois jovens senhores aí, ó, até os dois ganhar no bingo. Último dia, você está preparado para ir embora? É,
É, gente, último dia tomando café da manhã. Até que a gente gravou bastante, né, eu acho, pra vocês. Hoje a programação acho que tá muito infantil, focada assim nas crianças, pros pais poderem aproveitar. E aí acho que a gente vai aproveitar pra pescar. Tem um lago aqui de pesca esportiva. Você pesca o peixinho, depois você devolve. É, eu nunca pesquei, quer dizer, já pesquei faz muitos anos, mas nunca nem consegui pescar, né? Então, a gente vai tentar. Enquanto isso, nossas artes de ontem, ó, que a gente fez lá na cerâmica, estão aqui secando, já tá bem durinho. Esses daí tem uma surpresinha. Vinícius fez logo um gatinho. Amigas, aqui é tão grande que eles têm até um mapa. E aí agora a gente veio aqui na parte que tem o lago para pesca esportiva só. Então a gente pesca e depois tem que jogar o peixe de volta. É aqui nessa parte. E aí eles falaram que jogaram 400 quilos de peixes novos, que está fácil para pescar. Então assim, para estar fácil, a gente tem que conseguir pescar. Vamos ver se vai dar certo. O Vinícius já colocou aqui a cadeira para gente. Eles fornecem tudo. A cadeira, as varas, aí tem a ração. Essa é a ração de cachorro. Acho que é a ração de cachorro isso aqui. Não, é de peixe mesmo. É de peixe? Tem cheiro de ração de cachorro. Aí vamos ver se dá bom a nossa pescaria. Meu, esse jeito você vai afastar os peixes. Não tem nada, eles comem medo. Tem que segurar ele e desenganchar. Segura o peixe. Não, pega o peixe. Isso, você tem que segurar pra baixo aqui, ó, a coisa dele. Leva ele ali na moradinha. Calma. Almoço de despedida com a tubaína que a gente adorou. Vinícius comendo. Bom, amigas, a gente aproveitou que é no meio do caminho para São Paulo e paramos aqui na Outlet Catarina. Já tem outro vlog aqui também, uma vez que a gente foi para Sorocaba, que na volta a gente parou aqui. Tem vários outlets de marcas que são caras. Nem tanto, e tem lojas que são tipo mais caras, de grife, e aqui é pra ser um outlet, pra ser mais barato. Então a gente veio ver se a gente acha alguma coisa legal. Agora é a minha vez de ter um CarMed. Todo universo feminino já tem, menos eu. Esse tem uma proteçãozinha a mais aqui pra comprar. É, né? Estamos precisando de tênis novos esportivos, né, para exercício. Então estamos aqui na Adidas dando uma olhada. Tem bastante tênis com bom preço, tá com 30% adicional em cima do preço da etiqueta. Esse eu acho lindo, pena que não tem meu número, só tem tamanho grande. Que tristeza. Vinícius achou um Monster do Lewis Hamilton. Tem cheiro de... Putz! Pêssego. Se meu mano Lewis Hamilton sabe escolher o sabor. É de pêssego. Estranho que é roxo, né? Você acha que tipo é de blueberry ou de uva, né? Mas é pêssego. Nossa. E pior que eu li atrás, não tem nada escrito de pêssego. Pêssego purinho esse aqui. Meu sonho é comprar uma Ugg. Eu acho linda essas de pelinho. Eu achei essa daqui. Tá, né? R$500. Acho que não tá caro, ó. Essa tá 1.300, mas aquela ali que o Vinícius pegou. Agora, olha essa aqui. Será que não é minha cara?
Minha cara, esse daqui. É peruano? Parece, né? Ai, meu sonho. Olha as botas. Onde eu ainda vou comprar, não sei se vai ser hoje.